Você que é fã de Elvis, sabe. Está cansado de saber que Elvis conheceu Priscila, a sua esposa, a mãe da sua única filha, Lisa Marie. Ele conheceu ela na Alemanha, quando lá estava estacionado, servindo o exército do seu país. Quando Elvis conhece Priscila, o coronel Tom Parker, o seu empresário, está gerindo a sua carreira nos Estados Unidos. O coronel Parker, em todo o tempo em que Elvis ficou na Europa, na Alemanha, não fez uma só visita ao astro. Sabemos que o coronel Tom Parker era um imigrante ilegal nos Estados Unidos. Mas, então, se o coronel Tom Parker nunca foi à Alemanha, e se Elvis conheceu Priscila na Alemanha, e depois ele trouxe a menina para morar, para coabitar com ele em Graceland, a menina tinha 16 anos de idade, fazendo uma promessa ao seu pai, o coronel Beaulieu, que casaria com ela um dia. Então, depois de alguns anos, o coronel Beaulieu começou a pressionar. Então, o coronel Tom Parker começou a dizer para Elvis que se ele não cumprisse sua promessa, a sua carreira estaria em risco. Porque então o coronel Beaulieu, consequentemente, iria aos jornais. Por isso há essa confusão, dizendo que o coronel Parker obrigou Elvis a casar. Mas quem havia se metido nesse rolo foi o próprio Elvis. O coronel Tom Parker apenas pressionava, dizendo que se ele não cumprisse sua promessa, a sua carreira, como eu disse, estaria em risco. E era verdade. Só que Elvis estava meio que: pai, afasta de mim este cálice. E o cálice, obviamente, era o matrimônio. Elvis não queria mais beber deste cálice. E o que Elvis faz? Ele atenta contra a sua própria vida. Esta história é contada de forma bastante diferente no best-seller Elvis e Eu, o livro de recordações de Priscila, que mais se assemelha a um conto de fadas, ora a princesa extasiada, ora asfixiada na masmorra, que seria então a gaiola dourada Graceland, quando ela ficava meses a fio, isolada do mundo e longe de Elvis, que estava filmando em Hollywood. Bem, esta história, além de contada no livro da Priscila, o livro Elvis e Eu, ela também foi retratada na minissérie Elvis e Eu, do livro, na minissérie de 4 capítulos. E quem assistiu vai lembrar, da história. E eu vou contar a história da Priscila e depois eu vou contar o que realmente aconteceu. Então vamos ao texto da Priscila. Elvis ficou tão desolado com Clambake que seu peso subiu dos 75 quilos habituais para 90, à altura em que se apresentou para o trabalho. O estúdio ordenou-lhe que emagrecesse e depressa. Ele começou a tomar pílulas de dieta, a única maneira pela qual podia reprimir o apetite e emagrecer em tão curto prazo. O coronel conseguiu apaziguar os chefões do estúdio. Na manhã em que devia começar as filmagens, ele acordou meio grogue e foi para o banheiro, enquanto eu continuava na cama. Ouvi um baque alto e depois os seus gritos. Mas que droga! Quem pôs este fio aqui? Elvis estava caído no chão, esfregando a cabeça.
Tropecei no fio da televisão. Estava tão escuro aqui que não vi nada. Ajude-me a levantar. Tenho que ir para a cama. Embora ele estivesse tonto, sem equilíbrio, conseguimos chegar à cama. Sentindo um caroço em sua cabeça, liguei no mesmo instante para Joe Esposito, que chamou o coronel e um médico. Poucos minutos depois, o quarto estava cheio de gente: o médico, sua enfermeira, o coronel Parker e diversos executivos nervosos do estúdio. O coronel sugeriu que todos, menos ele, esperassem lá fora enquanto o médico fazia o diagnóstico. Poucas horas depois, foi anunciado que Elvis tinha uma grave concussão cerebral e que o início das filmagens estava adiado por prazo indeterminado. O coronel resolveu aproveitar o acidente para cortar algumas das outras atividades de Elvis. Elvis permaneceu sentado, escutando como um menino obediente, parecendo abatido sem dizer nada. Esta é a história que você lê no livro da Priscila. Porém, no livro Elvis, The Last 24 Hours, Elvis, As Últimas 24 Horas, de Albert Goldman, o livro de 1991, traz uma história bastante diferente e mostra um Elvis completamente desesperado. Aconteceu em 1967, na véspera de seu casamento com Priscila Beaulieu, com quem ele vivia há anos. Elvis desprezava o matrimônio, o que poderia interferir com o seu estilo de vida devasso e selá-lo com as responsabilidades de um marido e pai, papéis que estavam totalmente fora de seu caráter. Ele procurou por todos os meios possíveis atrasar o temido evento, mas o coronel Parker acabou por avisá-lo que ele estava arriscando sua carreira, quebrando a promessa feita à Priscila. Tal falha poderia incitar o seu padrasto, o coronel Beaulieu, expondo Elvis como um homem que coabitou com uma menina de 16 anos de idade, a quem ele havia atraído para o seu lado por meio de um compromisso que agora ele violava. A vergonha é um sentimento que morde profundamente a alma sensível de Elvis. E o medo de manchar a sua imagem sempre foi o seu maior bicho-papão. Foi despertando o seu medo e vergonha que o coronel Parker coagiu Elvis a se tornar o perfeito G.I. Joe. As armas que o coronel usou para convencer Elvis a servir o exército. Ele aplicou as mesmas pressões despudoradamente para obrigar Elvis a se casar. Remoendo sob esta coerção, Elvis iniciou uma violenta discussão com Priscila pouco antes do casamento. Temperamentalmente incapaz de enfrentar qualquer um cara a cara sobre uma questão séria e elaborar uma solução, Elvis sempre fez o que sempre fazia quando as coisas não corriam como ele queria. Ele fez birra. Em vez de quebrar alguma coisa, ou arremessar uma faca, ou disparar uma pistola, ele voltou a sua raiva incontrolável contra si próprio. Agarrando um frasco de barbitúricos, ele engoliu o conteúdo e logo desmaiou. Ele foi encontrado inconsciente em seu quarto e o alarme foi dado. David Stanley lembra de Vernon atendendo o telefone em sua casa e em seguida gritando para a família: "Meu filho tentou se matar." Arrebanhando todos dentro do carro, Vernon rugiu para Graceland, onde ele correu para o andar de cima gritando: "Filho, por favor, não morra, não morra." David viu Elvis deitado na cama, pálido, em coma e fantasmagórico. Um tanque de oxigênio sempre era mantido na casa. Quando os paramédicos chegaram, eles administraram o gás em Elvis e trabalharam incansavelmente para trazê-lo de volta.
Eles foram bem-sucedidos, mas a memória daquela cena assombrava Vernon. Veja, eu já vi pessoas com medo de casamento, mas do jeito que Elvis estava apavorado, é ridículo. Elvis deve ter sentido uma premonição do que viria com este casamento. Como ele seria humilhado publicamente, sendo trocado por Mike Stone. Ele não sabia que nada disso iria acontecer em um futuro próximo. Mas esta atitude diz muito. Amigos, eu volto. Elvis. Ah, um ótimo final de semana a todos. Forever.